Fala pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Hoje iremos de obras da linha 6 Laranja. Já faz um longo período que não gravamos na região e o objetivo, a principal finalidade deste vídeo de hoje é mostrar para vocês como que segue o trabalho na futura estação FAAP Pacaembu, bem do lado da Praça Charles Miller e do estádio do Pacaembu, que está passando por obras. O adicional dessa estação aqui com certeza vai trazer um melhor conforto e qualidade de distribuição, era o que faltava a essa região. Uma região que dispensa comentários. Estamos aqui no Pacaembu e mais acima em Genópolis, mais para o lado oposto do vídeo fica Perdizes, onde também vai receber a estação Perdizes, fica próximo do Allianz Parque. A proximidade com o estádio do Pacaembu e o do Allianz Parque, com certeza, privilegia cada vez mais essa região, principalmente a região ali da Pompeia, onde está situado o estádio do Allianz, e também aqui o adicional da linha 6 Laranja, a futura estação FAAP. É importante lembrar, quem não está acompanhando o conteúdo do canal, que já fazemos essas gravações há um longo período, desde o seu retorno no final de 2020, onde a Acciona assumiu as obras dessa empresa espanhola e de lá para cá vem desenvolvendo um excelente trabalho. O Tatuzão já chega aqui na estação, principalmente aqui é o VSE Pacaembu. A gente vai destacar a área onde está sendo construída realmente a estação FAAP Pacaembu. Para quem não lembra e não sabe o que significa VSE, é ventilação e saída de emergência, né? Vocês conseguem avistar, o Tatuzão está vindo no sentido da PUC ali e ele vai romper aquela parede do lado oposto. Vocês perceberam que é diferente do que acompanhamos nos VSEs, né? Onde há essa estrutura já escavada para a puxada do emboque da área para preparar o Tatuzão para as escavações. Vamos partir para a área superior ali no sentido de Genópolis, é onde está sendo construída a futura estação. Aqui é a faculdade, vocês já viram aí, recentemente foi alterado o nome, né, da estação para FAAP Pacaembu, e bem aqui na parte de cima, onde vai ter alguns acessos de distribuição para a entrada principal da estação. Bem do lado da FAAP vai ter um acesso, mais acima também a rua, vocês já estão vendo o túnel de ligação com a área lá superior, que a gente vai dar um destaque. E também, olha que interessante, pessoal, bem diferente do que acompanhamos em outras estações relacionadas à linha 6 Laranja. Já vemos aí a estrutura definitiva da parede do poço e também já vemos a laje, que possivelmente quando o Tatuzão chegar a essa localidade, não conseguiremos avistar por cima, porque já conta com essa estrutura bem diferente do que viemos acompanhando em outras obras, não só da linha 2 verde, mas da linha 6 laranja. A estação FAAP já recebendo a estrutura da laje. Eu vou girar um pouco aqui, faz parte do terreno. E do lado da nossa direita, vocês vão avistar o local que está sendo preparado para o acesso à estação do lado da faculdade aí, que vai facilitar o deslocamento de passageiros aí, principalmente os alunos que se deslocam para a região para acessar, adentrar aí a faculdade. Mais acima, vamos destacar o trabalho que segue de um dos acessos e ainda tem mais uma outra área lá. Lembrando a vocês que houve alterações no projeto bem antigo aí, onde gerou aquela, podemos se dizer, né, aquela polêmica relacionada a gente diferenciada que estaria circulando pelo bairro, e com isso mudaram alguns acessos aqui. A estação ia ficar mais próxima lá do estádio, mas aqui vocês conseguem avistar esse poço com um formato meio oval, é aonde aquele acesso que vocês viram do túnel, bem próximo daquela máquina do lado para baixo aqui no sentido do estádio, que é aquele acesso. O outro vai ser preparado no sentido da escavação mais acima, pessoal.
Deixa nos comentários o que, que vocês estão achando sobre o acompanhamento. Não esquece de deixar o like também, sua inscrição. Você que já acompanha o canal e ainda não teve oportunidade, não nos deu essa oportunidade, esse voto de confiança de se inscrever no canal, porque assim você fica sabendo, assim postarmos um novo conteúdo. Veja essa área, onde a parte de canteiros ali, alguns containers, aqui é um dos acessos aí, que a gente não vê essa movimentação. Isso não quer dizer que o trabalho na estruturação das escavações no subterrâneo não está acontecendo, pessoal. Mas o trabalho aqui na linha 6 laranja vem sendo cada vez mais impressionante. O modelo que vem sendo adotado, a linha 6, será uma das linhas mais modernas da cidade quando ela estiver concluída. Ligando a Brasilândia ao centro, gastando um total aí de menos de meia hora. Ali vocês estão vendo, ó, onde falamos, esse é o acesso até outra área lá, principal, onde está sendo preparado. A movimentação de guindaste, estamos próximos de encerrar o nosso vídeo. O trabalho segue nas escavações, tanto no sentido norte. Lembrando a vocês, para quem acompanha o canal agora, chegou, a linha 6 laranja, ela dispõe de dois tatuzão. Um escavando no sentido norte e o outro escavando no sentido sul, partindo ali do VSE Tietê até chegar na estação São Joaquim, no centro, vai ter essa conexão com a linha 1 azul. E ali, bem naquele lado onde vocês estão vendo aquele quadrado com a manta amarela, é a ligação que vai ter com aquele lado ali que eu destaquei da estação FAAP Pacaembu, aquela entrada principal ali de distribuição dos passageiros e o trabalho que está sendo preparado aí, pessoal. Olha que interessante esse movimento. Esperamos também que o trabalho possa prosseguir na estação 14 bis, que é a estação onde o trabalho está mais lento e que muito em breve a gente vai trazer novidades, informações do que vem ocorrendo naquela parte da cidade. Beleza, pessoal? A gente encerra mais um vídeo aqui, deixando vocês com essas imagens da FAAP Pacaembu. Deixo um abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou, pessoal!